Maravilhosas e maravilhosos, vocês estão bem, gente? Espero que vocês estejam muito, muito bem. Eu, em compensação, não estou. Estou muito gripada. Hoje é terça-feira, gente, dia 7. E hoje eu tenho um ensaio da gestante lá em Caxias. Tá? E eu não estou muito bem, como vocês estão vendo, né, gente? Estou sem ânimo para fazer nada. Então hoje eu vou estar vlogando o meu dia pra vocês, o meu ensaio, o que eu vou fazer lá. Aqui em casa também. Aqui em casa eu não vou fazer quase nada, é só arrumar a bolsa. Né, como vocês viram, engomei ali um short do Jean, uma bermuda do Jean. Enfim, comi alguma coisa. Eu vou já tomar uma nebulização ali também, que eu tô com um pouco de falta de ar. E eu vou estar gravando tudo pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, tá bom, gente? Gostando? Ó, não esquece de dar o like, de se inscrever no canal. Agora bora ali arrumar a nossa bolsinha pra levar pra pro ensaio mais tarde. Em seguida eu vou fazer uma nebulização porque estou precisando. Gente, aqui eu separei tudo. Aqui tá minha carteira com os documentos, mais o papelzinho também do comprovante que eu fiz o depósito, que tem que pagar adiantado uma parte. Aqui tem um sapatinho que eu ganhei da Rehab Baby. Olha que coisa mais gostosa. Olha, titias. 600 dias um negocinho assim. Coisa mais linda, né, gente? Eu ganhei, vou levar pra tirar fotinha. Ela mandou levar a base da gente. Um Rexona, se caso precisar, né? E eu tô levando essas duas bermudas do Jean, essa que eu engomei e essa cinza aqui. Mas eu acho que essa cinza vai combinar mais com a camisa que ele comprou. Ele comprou essa camisa aqui, gente, não sei, tem um detalhezinho, ó. Detalhe meio cinza e tal, de umas rosas e tal. Mandou levar uma lingerie preta, porém essa minha lingerie preta já é usada e essa aqui é nova. Vou mostrar pra vocês, gente, nada demais, só uma calcinha e um sutiã. Tem nada demais, nada que vocês já não saibam o que é, né? Olha como é bonita, gente. E a calcinha é bem grandinha, bem confortável. Ó, de rendinha. Enfim. Vou levar tudo nessa bolsa aqui. Aqui eu vou colocar pasta, escova de dente, a minha base, isso aqui também e outras coisinhas. Mas eu não vou botar agora não, porque eu vou usar minha escova e minha pasta de dente, gente. Então eu vou aqui arrumando as coisinhas. Gente, arrumei tudo aqui direitinho, ó. O ruim dessa bolsa, o bom é que ela é grande. E o ruim é que ela não fecha, ó. Ela é assim. Mas tem besteira, não. Pronto, gente. Tá quase tudo aqui. Eu vou com a chinelinha baixa, que lá no estúdio não precisa ficar de chinela, de salto, nem nada. Aí eu vou ver se lá em Caxias ainda eu encontro um sutiã meia taça. Porque no dia que eu fui achar ali no shopping, eu não encontrei do meu tamanho. Agora eu vou fazer a nebulização, gente. Gente, eu gravo pra vocês com a câmera traseira, porque a minha câmera frontal tá uma benção, né? Pra não falar o contrário. Eu já fiz a nebulização. Deixa eu só baixar aqui essa televisão. Eu já fiz a nebulização, agora a gente vai comer, né? Uma sopinha que eu e o Jean fez ontem. Também vou comer aqui um pedacinho de melancia. E a gente vai comer em cima da cama mesmo, gente. A gente não tem mesa, né? Vai comer no chão, vai comer aqui em cima da cama. Botei um paninho de prato. E vamos comer que a gente vai tomar banho. Aliás, eu, que ele já tomou banho, né? Pra gente já ir embora pra Caxias, que a gente tem que chegar lá 3 horas. Então, eu nem quero passar numa loja pra comprar um sutiã. Então, bora comer pra nós se arrumar e partir pro ensaio das gestantes. Pronta, ó. Botei essa roupinha aqui, essa blusa. E botei de leg. Botei essa leg aqui, ó. Porque eu vou de moto com o Jean. E pra não pegar sol, e a moto do Jean tem um negócio assim pra proteger o banco. E machuca as pernas. Então, eu vou com essa roupa aqui. Pronto, tudo certo, gente. Vamos cuidar pra chegar lá cedo, pra não se atrasar. Porque a tolerância é só 30 minutos. Tá marcado pra 3 horas e agora é
1,27, porém eu quero passar na loja para comprar o sutiã, então por isso que eu quero ir cedo, tá? Então, bora lá. Olha essa Débora que tá irreconhecível, né? Então, a gente acabei de chegar num estúdio. Aliás, acabei não, já faz um tempinho que eu cheguei aqui no estúdio. A moça já fez minha maquiagem, já fez meu cabelo, ó. É, eu não gravei logo no início porque eu demorei um pouquinho pra chegar. Então, eu ia... Assim que eu cheguei, eu já fui logo entrando, então não deu tempo nem pra falar nada pra vocês, tá? Agora ela deu esse sutiã aqui pra me experimentar. Eu vou experimentar pra começar as fotos. Ó, gente. Bora lá. Bota as duas mãozinhas abaixo da barriga e olha pra mim sorrindo. Acho que eu vi assim um pouquinho na foto. Se você se equilibrar, você pode botar o pé no chão, tá? Bota. Vai demorar.